Excellent choice, Master. Those two are made for each other. I get it, Ladybug. Your friendship means everything to me. Then let's go back to what's always worked. A duo. You and me against the world, m'lady. The most important thing about a present, Iki, is the person who's giving it. Always here for me. Kamilar! You know you're irreplaceable. It's us against the world. As always. You have to trust me! Always. Yeah. The times when I have the most fun, my favorite moments, are when I'm with you, m'lady. And I would give up everything for just that. Sozinha. Mais do que nunca. Enquanto eu for a Ladybug, não posso ter namorado nem amigos na minha vida. Isso significa que você vai me esquecer? Tá tudo bem com vocês? Eu não posso contar o meu segredo pra eles. Não posso ser sincera com as minhas melhores amigas, nem meus pais, sobre nada. Eu tô condenada a mentir pra todo mundo, pra sempre. Minha vida como Marinette é complicada demais. Eu devia ser Ladybug o tempo todo. Tiki, transforma! Sinto uma mistura de emoções misteriosas. Vários corações frágeis partidos ao mesmo tempo. Tá esperando o quê, Shadowhawk? Eu tô aqui! Você já cometeu erros antes, Ladybug, e vai cometer novamente. Eu sou Shadowhawk, e o mais importante, com uma raiva pronta pra explodir.
contou os segredos pra vocês? Eu sou a Ladybug.